O fogo vai descer aqui, varão! Me pediram pra tocar o rei, tô tocando. Então chama aí, se inscrevendo no canal, me seguindo no Instagram, que está passando aí no decorrer do vídeo. Ative o sininho, deixa comentário aí abaixo. Já estamos em 98k de inscritos aqui no canal. Falta pouco pra 100k, varão. Então é o seguinte, siga aí no Instagram, no TikTok, chame aí para aulas online no WhatsApp, firmeza? Então é o seguinte, cuidado com quem você faz aliança na sua vida, porque tem um monte de Jezabel por aí, um monte de tranqueira que quer acabar aí com os chamados aí dos varões do Senhor. Então o rei Acabe foi muito influenciado por Jezabel, fez um monte de coisa errada no reinado dele, foi um rei totalmente errado em Israel, firmeza? Então não siga os exemplos que Acabe, firmeza? Suportaria tudo que eu suportei. Passei noites em claro, quase me desesperei. Meus irmãos me venderam só porque eu sonhei. Fui jogado entre as cinzas por Deus não ligar. As afrontas foram tantas que eu até adoeci. Fui chamada de adúltera, mas não esmoreci. É Deus que me sustenta e hoje eu vou falar. Ei, acabe a minha vida, tu não vai levar. Ei, acabe a minha vida, tu não vai levar. Foi Deus quem me deu e hoje eu vou falar. Ei, acabe a minha vida, tu não vai levar. Na morte, me vende. Com tanto peso troca. Eu troco. Toda vez que você for fazer aliança com alguém, ore ao Senhor, busque direção. Porque a pior coisa que tem, meu irmão, é você se unir com pessoas erradas, que não tem a mesma visão de reino que você. Então, ó, siga os conselhos do John. Ore ao Senhor, meu irmão. E não faça besteira na sua vida, varoas e varões do Senhor Jesus. Porque rei Acabe não vai roubar a tua vinha. Fui chamada de adúltera, mas não esmoreci. Mas é Deus quem te sustenta, te sustenta, te sustenta, te sustenta. Levante. Thank you.
Chama no Reacabe! Ele não vai levar a nossa vida não, meu irmão! Fui!